noite! Boa noite, meninos! Boa noite, meninas! Boa noite, todo mundo que tá aí assistindo! Sejam muito bem-vindos à nossa última live, 9 horas da noite! É isso aí! É a nossa última live, 9 horas da noite! Adivinha quem veio miar aqui do lado? Ela mesmo, Kitana, quem mais? É o que eu digo. É apertar o bendito botão do começar a transmitir, começar a falar com vocês e... Miau! Miau! Né? Então, senhores, olha, a partir da semana que vem... Aê! Eu Saico é um novo sub, um pequeno tributo em nome de Vlad II Balauri, rei da Valáquia Kappa. É isso aí, parabéns pra mim. Muito obrigado pela renovação do sub. Meu querido Bruninho, é o Saico, o rapaz, diretamente lá de Portugal. Aliás, Dave, fica uma dica. Os SHs são... absolutamente por sua conta, tá? Eu não preciso pedir, é só distribuir. Você sabe quem são, você sabe as horas que são, manda brasa. E, aliás, aproveitando o momento, parabéns, El Saico! O senhor ganhou uma espadinha. Muito agradecido, viu, pela presença, pela companhia, pelo apoio, pela ajuda, por tudo. Os beats, os follows, os subs, etc e tal. E agora é um mod! Excelente. Mod! Pois é. Então, gente, olha só. Eu vou... Né? Eu esqueci mas eu vou. Mod! Fala, Madin, bem-vindo, meu querido. É o seguinte, turminha, o que acontece então? Tá confirmado realmente... Hey, dude! Tá confirmado o fim do Home mais Office, e a partir de semana que vem será apenas Office, tá? Então eu volto pro meu horário mais cedo, tá? Então a partir da semana que vem, nosso horário... Vou até colocar aqui, né? Novo horário... Novo horário, tá? Não vai caber aqui, mas assim, de tempos em tempos eu vou lembrar. A partir de semana que vem, tá? Aliás, acho que eu vou colocar o aviso aqui na tela. Cadê aqui? Eu vou colocar como... Que idiota que eu sou. Ah, pois é. É porque assim, gente, o que acontece? Tá? Eu condensei os comandos. Então é o seguinte, os comandos da live são os comandos. E quem quiser saber os sons, tem todos os requests que vocês fizeram, tá? Usem o sons, exclamação sons, tá? Mas o que acontece? Com a mudança do meu trabalho, mudança de horário do meu trabalho... Não dá mais pra ficar fazendo live das 9 até 11, 11 e pouco, porque aí até desligar tudo e dormir, vai meia-noite. E eu vou estar levantando 5 e meia da manhã pra trabalhar. Tipo... Então eu volto pro meu horário original, que era o horário que eu fazia até o ano passado, que pouca gente sabia que eu fazia live, que era das 5 horas da tarde, tá? Provisoriamente 5 horas, talvez 5 e meia, talvez 6, mas assim, inicialmente vão começar às 5, tá? Se a coisa ficar ruim, eu não conseguir manter às 5, aí a gente joga um pouquinho pra frente. 5 e meia, 6 horas. Oh, obrigado, Streamholics. Estamos no ar há 7 minutos. 10. Vocês chegaram bem na hora. O importante é que chegaram. Não vou reclamar da Streamholics, não. Tá bom? Então é isso, gente. Olha. Temos essa mudança de horário. Tá?
E não é muito minha escolha, vai. É questão de trabalho, trabalho é trabalho, né? A gente adapta aqui, porque a live é uma distração, é um prazer que eu tenho recebê-los aqui, mas ainda não paga meu salário, então eu preciso, né, ganhar dinheiro fora. E aí a prioridade é ganhar dinheiro fora, né? Queria muito viver assim a base de vocês, queria muito que assim a companhia de vocês fosse suficiente para pagar minhas contas, mas só amor não paga conta, né? Infelizmente. Mas é isso, gente. Olha, hoje vai ter repeteca do que foi na terça, com menos sono, então talvez menos batidas, tá bom? Como vocês pediram, e um dos mais pedidos foi esse, eu vou estrear, tá bom? Seja bem-vindo, Mazespin. Porque, né, nada pior do que um Nikita Mazepin, né? Já que esse capeta é desgraçado, né? Ai, ai, mas é isso, gente. Olha, e os sons? Todos, absolutamente todos os requests foram atendidos, tá bom? Eu não sei se eu dou conta de abrir mais requests, tá? Porque tá começando a ficar complicado. Lotou demais a caixinha. Eu tive que separar, inclusive, que não cabia todos os comandos de som dentro dos 500 caracteres do comandos. We've got such a great crowd here, and it's I always want to start by saying a big thank you to all this crowd. I mean, you guys have been amazing. Really a big thank you to all the crowd here. This is the biggest crowd we've ever had. These guys have been amazing. The fans are the best I think I've seen around the world. Resumidamente, vocês são os melhores fãs de todos os tempos. Igualzinho o Lewis Hamilton comentou. E eu só vou esperar o Tibone chegar para mandar um Cornifer. Ayrton Senna of McLaren. Ayrton Senna? From McLaren? Pois é. E temos o Jamin. Eu mesmo rasgado. German. Morreu, Toe Jam. Caindo lá de uma fase para outra, provavelmente, né? E temos, assim que o Logan chegar, assim que o nosso amiguinho Carlos Lett aparecer, mandem um The Rock para ele, ou quando o The Rock aparecer. Né? Mas esperem a deixa. Vai ter uma deixa específica para isso. Eu vou perguntar o que que ele acha, o que que vocês acham de alguma coisa. Tá aí a dica do que eu coloquei no som do The Rock. Gente, olha, então é isso. Hoje vamos de. Deixa eu aproveitar e fazer uma alteração aqui, que ficou ruim de ler esse trem, né? Vamos lá. Quem sabe faz ao vivo, quem não sabe se fode ao vivo. Né? Minha vida. Vamos lá. Propriedades. Aqui. Contorno. Ok, o contorno precisa ser um pouquinho maior. Game iRacing, modo estúdio. É, ficou menos pior para ler agora. Fala, Rob! O senhor chegou exatamente no comecinho. A gente tá esperando. Vai entrar a primeira corrida agora. São quatro essa noite. Duas aqui em Michigan. Duas em Charlotte com a Truck. E as apostas estão abertas. Seja muito bem-vindo de volta, Rob. O senhor andou um pouco sumido, até fiquei preocupado. Falei, poxa, será que eu espantei ele com esse layout assim de Doom? Que ele praticamente sumiu desde que eu troquei tudo. Mas espero que não seja isso. Você não tenha gatilhos com Doom, essas coisas. Ah, cara, falta de tempo para todos nós. Inclusive, olha, horário novo lá no canto superior esquerdo, tá? A partir da semana que vem, mais cedo, bem mais cedo, né? Porque o trabalho mudou de horário. Não. Se o trabalho mudou de horário, a gente muda também e segue a vida. Não.
onde estaria o nosso amigo Ron Lanzafame imediatamente atrás de mim? E temos o Álvaro Vanderlei, brasiliano, correndo aqui também. Boa sorte, todo mundo. Limpeza aqui do troço. Trocar pneu se precisar parar. And his name is John C. Mandar uma mensagenzinha aqui pro Ron. Gosto sempre de... Thank you, sir. I'm going to, McCarthy também é legal. And his name is John C. Look at Randy. Watch out, watch out, watch out, watch out! Fala, Hicks! Muito bem-vindo! Vamos lá aqui. Volta de presentation. Né? Volta de presentazione. 30 voltas aqui. 30 voltas aqui em Michigan. Depois a gente vai pra Charlotte pra andar 25 voltas lá com o... a picape. Deixa eu já registrar para picape, inclusive, porque às vezes não dá tempo, né? Eu esqueci de baixar os gráficos aqui do jogo, tá tudo no talo. Talvez dê umas quedas de frame aqui, mas depois eu, pra próxima eu baixo. Ai, ai. Eu tava tirando os screenshots pra corrida de sábado, inclusive é o seguinte, gente. Antes que eu me esqueça, sábado, 3 da tarde, nosso habitual é 4. Sábado, 3 horas estaremos aqui. Eu até coloquei como horário novo, mas não é fixo, tá? É só esse sábado. 6 horas de Le Mans. Tá? Não são 24, não são 12, são 6 horas de Le Mans a partir das 3 horas da tarde. Vamos lá correr com o Dallara, LMP2, Paulo, o João e eu. 3 gripados contra todo o resto. Tá? Então, quem puder aparecer, por favor, venha. Vai ser divertido. É em Le Mans. É com o protótipo de Le Mans. E são 6 horas. Isso aí. Bora lá. Hora da gente morrer e dar risada. Ou morrer de batida mesmo. O que acontecer primeiro. Logan, seja bem-vindo, meu querido. O que que você acha do meu horário novo? Anunciado aqui em cima. Mano, esses caras são muito bosta. Saiu o The Rock aí ou encavalou com o Best Fans, Davi? Se não saiu, manda de novo. E aí eu pergunto outra vez, o que, que achou do horário... Ah, então, deu... é que quase deu certo, né? Eu fui perguntar, e aí, o que, que você acha do horário novo? Não interessa o que você acha do horário novo. Ah, o Best Fans não saiu? Deve ter embolado com algum outro som. Às vezes acontece, viu? Vocês pediram. Eu atendi literalmente todos os requests da terça-feira. Eu sou um cara legal com vocês. Mas vamos lá, tô 3 segundos e meio do primeiro colocado aqui na décima posição. Só cozinhando o galo, como vocês viram na primeira corrida de terça. Oh, boa, Logan. Muito boa. É
Termina o job aí. Ai, meu pai do céu. Eu não sei pra onde que eu vou. Vou ficar aqui onde eu tô. Tô aqui no muro. Nossa, gente morrendo no gramado. Ih, bateram de propósito ali. Como? O 6 jogou o carro no 44 porque achou que o 44 tinha jogado o carro nele. E nisso, quinto lugar. Mas olha, tô bem. Eu tô a quanto do líder? Nem sei quanto eu tô do líder. Mudou tudo aqui em Baranô. Eu tô a 3,5 do líder. Tá bom. Ô, David, seja bem-vindo. Chegou bem na hora do Mazespin. Ai, ai. Os dois vão ficar se xingando aqui o resto do dia. A diferença é que assim, o 6 eu não conheço. O 44 eu sei que corre bem. E não apronta muito. Ele é bem sossegado. Cara, eu corri várias vezes com o McCarthy. Ele é super sossegado. Cara, essa testa vai ficar infinita então, porque olha. Vocês já visitaram o Mazespin? O site é mazesp.in. Visitem. Tem todas as rodadas do Mazepinho lá. Opa, muito obrigado pelo follow, tarado mamador. Não julgo. Seja muito bem-vindo. Ai, ai. É, acontece de tudo aqui. Ó, tô preocupado que o 762 vai inventar de passar aqui por baixo e ele vai espalhar em cima de mim. Tirei um pouco o pé, deixo ele ir. Vai, vai, meu filho. Tenha seus 5 minutos de... Ai, meu pai do céu. Não sei quem é, mas seja bem-vindo. Ô, colega. Assim também não, né, meu filho? Sabe, eu te dei todo o espaço, eu não te botei no muro. Não faça isso comigo. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Vou deixar ele matar o da frente e passo os dois depois. Né, ele vai dar um pole trace no 70, no 28 ali na frente. Pois é, cara. Ó, recomendamos o Twitch. Pode mandar um SH pro Twitch aí. Viu? Twitch curte esse tipo de cantada. Deixar o 28 se matar sozinho. Tem 18 voltas pela frente ainda. Não tô afim de... Não precisa não. Com a roupa é mais garantido só. É que às vezes demora um cadinho. Ó, ele vai espalhar no 28. Viu? 28 tirou o pé pra não tomar uma batida. 762 não tem noção do ritmo dele. Agora eu vou tentar passar e abrir um pouco.
Bruninho, muito bem-vindo, meu caro. Bem-vindo de volta. Sempre um prazer recebê-lo. Mais recuperado. Como é que você tá? Ó, aos 7:30, coisa empurrando 28 no muro de novo. Ah, tô tentando, tô em quarto já. Mas perdi um pouco de contato com os primeiros, conta aqui do 762. Tentou dar uma de herói aqui, tive que tirar o pé pra não morrer. Bom, o 2 tá perdendo o controle do carro aqui na frente. Deve perder agora na saída da 2. Vamos ver o que eu apronto aqui. Não tenho, morreu. Mas o 76 coisa morreu aqui atrás, pelo jeito, né? Não vi, mas ele desapareceu dos meus radares. Ixi, Maria, alguém morreu na entrada do pit, outro morreu aqui no meio da reta. Quase voltou em mim. Ok, eu tô em primeiro. Acho que todo mundo se suicidou ao mesmo tempo, eu tô em primeiro. Yay! Acho. E o 28 é o segundo colocado. Aquele que o 762 quase matou. Então, agora, é tentar não repetir o erro da segunda corrida de terça, né? Que eu rodei, entrei no box, feito um louco e morri. E fazer como eu fiz na primeira corrida de terça, né? Que eu segurei o carro nas últimas voltas todas e ganhei. Vai pra P2, please. Ninguém... Cara, é assim. Você viu os odds. Eu ganhei metade das corridas que eu corri aqui com esse carro. Tipo, literalmente metade. A maioria das outras terminei no top 5, né? Very fine times. Então, esse The Crew eu não conheço. Sobre o que que é? Me preocupa chegar nesse pessoal retardatário que também tá de pneu velho. Eles devem estar, tipo esse aqui da frente, tá muito lento, e é um cara muito lento, eu vou ser obrigado a passar. Tipo, por baixo ainda. Coisa que eu não queria. Porque a linha de baixo ela é muito mais ondulada que a de cima. E muito mais fácil de perder o controle. É um jogo de corrida e exploração, te dá um mapa de todos os Estados Unidos. Ex-presidiário... Não, colega, não, não vem de novo, você vai acabar me levando pro muro. Tá, ah, ficou pra trás. Aqui é a tua periquita ali. Pronto. Então, o DW12 não tem nas corridas de setup fixo. Tá? Ele tem um ajuste, mas nas corridas de setup fixo, não pode. Não é liberado esse acerto. Já o IR18 é. Então, no IR18, mesmo setup fixo, barras e wayjackers são liberados. Aí facilita bastante a vida, né? Periquita Mazepinho. Pois é. Habemus Mazespin. É o mais importante. Segundo colocado tá virando 30 e... Tá virando igual eu, 33,7. Tá aqui atrás de mim. Virou 33,7 na última volta. Eu fiz agora 33,5. Vamos ver o que era pronto. 33,6. É, estamos na mesma batida. Batida? Não, sem batida. Mesma balada. Bom,
Ó, carro perdido na grama. Carro saindo da grama. 33,5 de novo. 33,5 pro segundo colocado, mas um pouquinho mais rápido que eu. Então tá em 1,2 a diferença, 7 voltas e meia pro fim. Dá pra manter. E ninguém me levar junto, né? Dá pra levar a corrida. Porra, Davi, é sacanagem, cara. Isso porque, assim, eu achei que eu tava fazendo sucesso postando um alpino. Um único alpino. Nos stories hoje. Aí chega o Davi, ah, comprei meio quilo de bombom. Da garoto, direto da fábrica. O quinto colocado se achou no muro. A traseira escorre... Caralhos. Não. Olha o segundo querendo passar. Olha o segundo chegando. Não vai passar, não. O problema é que, assim, depois de uma escorregada dessas, o nível de confiança vai lá pro chão. Senhora. Bono! The stars are dead, Bono! Oh! My goodness! Fudeu. Nossa, mãe. Aguenta aí, gente. 4 voltas só, vai. Ah, consegui abrir um pouco pra ele, que bom. Tá em 0,4. Cara, tá difícil. Não, não desconcentrei não, Dave. Tá realmente ruim de segurar o carro. Porque essa corrida aqui, sem trocar pneu, ela é muito no limite. Fernando is faster than you. O pneu não dura. Até o fim. Entendeu? Por isso que o pessoal normalmente para na metade. Para na metade, troca pneu e volta voando. Fazer essa estratégia de parar não é o mais rápido. Mas fazer a estratégia de não parar, ela não é garantida. Que é muito difícil realmente manter o carro na pista no ritmo que precisa manter para superar os caras que param. Com o carro escorregando desse jeito. Vamos lá, 2 voltas pro fim, eu tenho 0,3 de vantagem só. Tipo, nada. Cara, eu tinha uma vantagem que tava totalmente garantida, até escorregar. Ah, caiu pra 0,15. Ah, não acredito que eu vou perder na última volta. Hoje não! Ah, vou buscar de volta. Seja o que Zeus quiser. Hey, dude! Sorry, Fernando. I wasn't doing that. No, that was on me, mate. Sorry. And thank you for waiting for me, but it was absolutely my fault. I'm sorry. Ah.
ganhei. Não merecia, mas ganhei. Excelente, pilotou muito, parabéns. Pois é, o cara, eu acho que ele sentiu que eu ia passar se eu não perdesse o controle do carro. E é, às vezes é isso, sabe? Corrida que não vale nada, a gente tem um pouco de... Ó, ele acha que ele escorregou e acertou o meu. Vamos ver o que aconteceu? Câmera lenta, né? Saída da curva, vocês viram só o público. Ele desceu um pouco, eu subi um pouco, a gente se achou. Ele achou que ele tinha mais culpa do que eu. E tirou o pé. Ele já desconectou. Senão eu ia agradecê-lo, mas ó. Gente boa ele. Quem apostou em vitória, pode agradecer o 28 pela vitória. É muito raro isso, porque assim, claramente ele esperou. O carro dele não estava danificado. Eu estava com o carro totalmente torto. Tipo, já não tinha carro mais. Ainda levei uma brudoada do 44 aqui. Pois é. Gente, às vezes acontece. Às vezes acontece, tá bom? Vitória! Vou botar aqui no intervalo um minutinho, que eu vou ter que fechar o jogo aqui, mudar as configurações, tava bem pesado o troço aqui. Vou alterar aqui rapidíssimo a configuração, só para dar uma aliviada aqui para as próximas. Vamos lá. iRacing Stuff. Save Settings Ultra. Ok, aplicar Settings Triple. Legítimo e justo. Cara, foi bacana, entendeu? Foi bem bacana a atitude dele, né? Eu acho que não foi merecido, porque... Enfim, eu escorreguei, eu senti que eu escorreguei antes de tocar o dele, né? Mas ele sentiu que ele escorregou em mim. Rafinha, seja bem-vinda, querida. Acabou que, tipo, nesse bloco todo aqui de coisas acontecendo, eu não vi você chegar. Muito bem-vinda. Como vai você? Tá abismado até agora. Pois é. Mas assim, vocês que estão aí achando que foi roubado, que foi trapaceado, vocês acham tudo isso? It doesn't matter what you think. Desculpa. Eu precisava. Ah, gente, eu sou muito bobo, cara. Esses são só pra gente se divertir um pouco. Pausa para o intervalo. Exato. Ai, ai. A luz é o... Get it. Bacon burger, bacon junior. Junior garlic butter bacon burger. Get it. Thanks, Xoxo. David disparou na ponta com 922, é o Saico 500 mil, Tibori terceiro. A Dani, que não apareceu, tá em quarto, Marotti em quinto. Muito bom. Como estamos aqui, vamos ver o top 10, como é que tá? Toasty! Carlitos pulou pra sexto, o Rodrigo, que ainda não apareceu, tá em sétimo, o Felipe, que não apareceu ainda, tá em oitavo, e o Bruno Antonucci chegou! Recolher o dog e lavar a louça. Olha, se você esperar 5 minutos, você lança a aposta pra essa corrida, hein? Ó! Fala, Cris! Muito bem-vinda, minha querida! Very muito bem-vinda. Aliás, aproveitando, hoje é dia de distribuição de espadinhas. Seja muito bem-vindo, Marotti! Pá, pá, pá. Mod! Pode não ter muito tempo, mas tem muita boa vontade, muito coração. Seja muito bem-vindo, Logan! Mod!
Eu vou precisar parar de gritar, gente. Já são quase 10 horas da noite. Eu tô aqui berrando. Fala, Camui. Bem-vindo. Consegui um pequeno empréstimo de $1 milhão com seu pai, Trump. Vamos aqui pro iRacing, né? Botar aqui o carrinho na pista já. Gente, e aí? Qualify ou não qualify? É com vocês. Temos o Robert aqui correndo hoje? Não. Temos o Ron de novo. I always want to start by saying big thank you to all this crowd. I mean, you guys have been amazing. Really a big thank you to all the crowd here. This is the biggest crowd we've ever had. These guys have been amazing. The fans are the best I think I've seen around the world. Best fans ever. You guys are the best freaking fans ever. O You're Fired é só na do Dave. Eu não tenho o Vince McMahon aqui. Temos um monte de WWE, mas o Vince não, mesmo não temos. Ai, ai. Gente, vocês não me responderam ainda. Faço o qualifying ou não faço? Tipo, se vocês não decidirem logo, não vai ter tempo de fazer. Se vocês falarem, ah, faz. Porque, tipo, não vai dar tempo. Ó, essa volta do Brock Barton é muito boa. Eu tava fazendo 31.0 ontem, 30.9, alguma coisa de vez em quando. Temos 2 em 30.9, 2 em 31. 31 é, tipo, não é tão bom assim. Faz sim, faz sim. Hicks! Garoto. Com 10 faz o qualify. Em homenagem ao WDA do Woody. Hicks, obrigado, cara. Obrigado pelos 10 bits. E faremos o qualify em homenagem ao WD. É o seguinte, já que vocês querem o qualify, eu vou colocar um tudo ou nada pela pole. Tá? Opa! Vai fazer stream de academia, o Kamui? Ou jogo, ou outras coisas? Então, assim, eu vou realmente colocar tudo na segunda volta pra tentar fazer a pole. Então sacrifico a primeira, vou fazer ela bem sossegada pra não acabar com o pneu. E vamos pro tudo ou nada na segunda volta. Se der nada, a gente larga do fundo. Se der tudo, a gente larga na frente. É, eu falei colocar tudo. Betchol, segunda volta. Fala, Rodriguinho! Diguinho, inclusive, preciso fazer uma revelação sobre o Rodrigo, hein? Que eu não fiz na terça porque eu tava com sono, mas eu vou fazer hoje. Se preparem. Pera! Acabando a volta. Ah, 39.82. Deu P3. Seguinte, Truma. Os odds só atualizam no fim do qualifying, o Dave. Eu mando esse script rodar assim que finaliza as apostas. Quer dizer, que libera a aposta. Aí ele já dá automaticamente os odds. Tá? Então agora ele vai dar... E vai dar... Vai em cima do Charlotte. Ah. Caramba, eu corri bastante aqui, hein? 103 corridas que eu fiz com esse carro nessa pista, rapaz! Tá. Revelação sobre o Rodriguinho. Senhoras e senhores, ele é um multi-ultimultro campeão. E ganhou de novo o campeonato esse domingo. Foi campeão da Stocklight. Lá na... Warmap? Liga Warmap, foi? Foi na Warmap? Eu não lembro. Mas enfim, Rodrigo foi campeão de novo. Parabéns pro Rodrigo. Watch out.
Detalhe que assim, o Brock Martin tá correndo com a mesma pintura que o Robert. Meu amiguinho do 86. Postar em vitória é uma boa. Faz tempo que eu não ganho aqui, hein? Mas vale, vale a brincadeira. Bet Winsing, mano, vocês têm muita grana pra gastar, cara. You will rest in peace. Yeah. I run about halfway, flat out, and then I get new tires and go back out again. Viram? O Ron tava inclusive comentando agora sobre Michigan, o que ele faz. Daddy, what's that big moving house thing? It's a motorhome, Junior. Modern invention. Modern invention? We carried our homes with us since, like, forever. Yeah, but humans have Geico to protect them. Something goes wrong, they're covered. What do we have? What could go wrong? Ooh, a feather. A feather? Duck, Junior! That's no joke, Daddy! Geico for RVs. 15 minutes could save you 15% bora or lá. More. Hora da largadas. Good luck, everybody. Remember, keep your arms and legs inside your body at all times. É, não larguei tão bem quanto eu gostaria. Queria ter largado melhor que um. Larguei, tipo, na mesma. Mas com um carro de atraso. Pois é. Desculpa, gente. A escorregadinha de traseira aqui na... Primeira volta, normal, pneu frio. Até o 51 escorregou. Vamos por fora? Uma trancada do 51 na linha de fora. Beleza, deixa o 2 tentar dar uma de herói e levar o 51. É, preciso salvar pneu. Importante isso. Na última corrida de terça eu perdi por falta de pneu. Então vamos guardar o pneuzinho. Pensar no longo prazo. Lá vem o Tim Jenkins aqui atrás, hein? Que não é o Leroy... Leroy Jenkins. Ó, já mandaram dois lá pra longe. Assim, são 25 voltas, dá tempo de guardar pneu, dá tempo de atacar, dá tempo de defender. Dá tempo de não fazer nenhuma coisa nem outra. O problema é que o 2 aqui, ele tá realmente atrapalhando a turma da frente. Ele não tem cacife pra andar aqui no meio, não. O 2 empurrou o 51, que levou o líder embora. Vou fazer o seguinte, vou tirar um cadinho o pé. Vou deixar esses doidos se matarem e guardar pneu. Ctrl S pneu. É isso aí. Ah, diz que não é o que eu tô pensando que é no meu retrovisor, cara. É um carro da Red Bull no meu retrovisor? Espero que não seja. Se for é problema. Ai, meu pai do céu, é um Red Bull chegando. Ele tá chegando porque eu tô tirando o pé na curva pra guardar pneu. Então vou fazer uma...
uma vez de pé cravado só pra abrir dele, e depois eu volto a guardar. Só pra ele não se engraçar muito. Só pra ele ver que, tipo, se eu quiser, eu ando mais rápido. Cara, é quase isso. Porque assim, Red Bull, McLaren, Ferrari, são certeza de problema. Gente que causa confusão, que bate carro, é incrível. Entendeu? Cara, se combinar isso tudo aqui, ainda fumar o Marlboro, a galera morre. Ó, o Asalta já foi pro muro. Lá no 5. Né? Exatamente isso, cara. É tipo TBR no nome. Mentira. É tipo ser BR na internet. Ruê, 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 BR. É muita exaltação. Né? Será que ele escuta Asalta Samba? Eu tô tentando guardar o pneu pro final da corrida, porque a gente descobriu na terça-feira que tá fazendo falta no finalzinho. Nas últimas, sei lá, 5 voltas. Ó, o Red Bull já deu no muro. E atrás, no meio da reta. Sambou pra um lado, sambou pro outro e bateu no muro. Perdi o RG, me chamo Joe. Pronto. Levaram o 2. O Spears deu um Spear no 2. Foi basicamente isso. Piada pronta. Spear! Bom, agora eu vou começar a avançar, vai. Vou passar o 51. Ó, é a segunda trancada que me dá, eu não curto isso. Assim, na terceira é Paul Tracy. Nosso nome é BR, pois é. Graças a Deus que não somos dessa época, mais. Ah, é Dona Britney. Aliás, eu nunca fui qualquer coisa BR. Nunca. Pois é, olha, é uma corrida bem puxada aqui. O negócio vai gastando. O pneu vai gastando, a paciência vai gastando. E ainda tem 11. Perdeu o time das apostas? Que time? Ah, o time. Time das apostas. Você ficou demorando pra ver o que, que ia acontecer, né, Rodrigo? É, tô manjando já teu esquema. Você deixa pra apostar com odds mais baixas, mas ganhando, né, quase sempre. Safadinho. Só que numa dessa dá errado, cara. Tipo, chega na metade da corrida, eu tô indo bem e eu me fodo no final. Você perde do mesmo jeito. Ó, isso não vai ser bom. Tipo, pegar um retardatário aqui da 3 e 4, que fica na linha de baixo. O nome é Cunha, então ou é BR ou é Portuga. Atrapalhou um pouco, mas não muito, beleza. E vambora, vai. Eu tô a 0,6 do P1. 51 deu outro toquinho no muro. 10 voltas pro fim. E eu posso dar uma marotada aqui no Marlboro.
Ele me bloqueou duas vezes, acho que eu tenho o direito de dar um bump and go nele, né? Exatamente. Ou é BR ou é Iberia e eu quero sair correndo. Ah, tô começando a ganhar em cima do 51. Só que assim, chegar uma, vai ser uma coisa, passar vai ser outra. Nem um pouco fácil. Ah, não, filho. Tá, o 7 deu no muro, quase voltou em mim. Ah, não, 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 não. Ufa, passei. Cara, o 51, ele passou a, tipo, milímetro de acertar a minha traseira na hora que ele bateu no muro. Tô com mais pneu que o Tim Jenkins aqui no 75, hein? Tô sentindo isso. É agora, gente. É a hora. Poupei a borrachinha. E agora vou usar. Vamos lá, vamos começar a comparar tempo de volta a partir de agora, né? Com 7 voltas pro fim. Se prepare que eu vou lhe usar. Exatamente isso. Essa volta eu não preciso desviar de ninguém. Tipo, já foi, já aconteceu, vamos lá. 32,6 pra mim. 32,7 pra ele. É um décimo só, mas esse é um décimo de pneu mais novo. Falta pouco, falta pouco, falta pouco, falta pouco. Sabia que ia trancar desse jeito, mas o plano não era aqui. O plano é sair da 4 mais rápido e aí sim entrar por dentro. Ui, não. Vamos lá, três voltas. Três voltas pra passar o Spears! E torcer pra ele não me dar um Spear, né? Vamos lá, tem gente que apostou 50 mil na vitória, eu preciso ganhar. Ó, é agora. Finish him. Seven, what are you doing? Clear! Seven, what are you doing? Pick a line. Ele vai tentar voltar. E não vai ter pneu para segurar. Última volta. Good pass, Fernando. That was good. Oh, thank you, Tim. That was really tough, and thank you for being so clean.
Deixa eu botar as mãos no volante pra não salvinar na última curva, peraí. Até mandar o carro pro muro agora. Ah, essa foi boa! Cara, eu acho tão melhor assim. Ganhar a corrida é sempre bom, claro. Mas excelente, ganhar quando você tem trabalho, você passa o cara tipo no final. Good job there at the N63, that was fun. E sabe que você mereceu, que você brigou, que você foi atrás. Yeah, that was a lot of fun, man. That was... Yeah. É muito legal, cara. De verdade é muito bom. Terminar em segundo também, numa corrida muito boa, é legal. Ganhar é melhor ainda, mas... Thank you, Ron. Duas corridas, duas vitórias. Vou até... see you there, buddy. Fazer a festa da galera aqui na 4. Olha, foi bacana. Excelente, pilotou muito, parabéns. Olha, tô até feliz, cara. É raro comemorar a vitória dando zerinho na pista, vocês sabem disso. Mas, porra, essa foi 10. Mas é isso aí. Tirar aqui do carro, botar aqui o... Isso que é legal às vezes, né? Deixa eu botar aqui no intervalo normal, né? Quando... Ah... It doesn't matter what you think! Pois é. Mas é isso aí, gente. Vamos lá. Fala, Pizza! Tudo bem com vocês aí? Como é que tá o frio canadense? Olha, faz tempo que eu não consigo abrir a transmissão com duas corridas e duas vitórias, né? Faz tempo. Aula de Japão? O pessoal da live do Tanaka é especialista em... Yamete kudasai! Rola um spam disso lá, que é o sonzinho de beats deles, né? Quem manda 10 ou 15 beats ouve esse tipo de porn japonesa. Aí o pessoal fica spamando lá pra ouvir, né? Parabéns pela vacina. Já sabe que você vai ter dor de cabeça, né? Não pela vacina em si, mas pelo medo de agulha. Então, boa sorte pra vocês. Mas vai ficar tudo tranquilo, cara. Eu tomei minha segunda dose. Sem efeito colateral, sem problema, não virei jacaré. O braço ficou um pouco dolorido umas 24 horas, mas também já passou. Boa sorte. O pânico tá grande que assim, veio até falar comigo que tá com medo. Então imagina, eu tô preocupado, o que que eu faço? Ah, mas aqui é mó legal, que tem suporte pra quem tem medo, eles fazem de tudo pra ajudar a gente. Pô, que bom, bacana, pai de primeiro mundo é outra história, né? 22. Não, eles estão no Canadá, Ti. É 13 de maio de agora. Tipo, semana que vem.
Cara, meu braço tá tremendo, velho. Tô vendo aqui pelo copo d'água, que eu seguro a água e ele fica... Né? Red Bull podia me patrocinar, viu? Oportunidade de negócio pra vocês. Luva by T-Bone. Dude! Tô emocionado, cara. Ganhei corrida, tô emocionado. Ah, ele escreveu março. É que assim, eles já estão desaprendendo a falar português. Não, assim, é cansaço, cara. Eu tenho um pouco de tremedeira nas mãos, assim, quando eu tô cansado. Tipo, ela fica levinha, ela fica meio instável, assim. A mão fica meio boba. Mas, caralho, que corrida bacana esse final, hein? Porra. Tô realmente feliz. Cara, eu posso bater as próximas duas corridas que eu vou dormir feliz. Essa de agora, da picape, valeu. E valeu muito. Não foi uma vitória de sorte, não foi uma vitória por grid fraco. Foi suada, sofrida, corrida, puxada. You will rest in peace. Pois é, bad crash all. Tipo isso. Olha, eu acho que vai, viu, Tio? Sabe por quê? Eu tô vendo um fenômeno acontecer aqui no Brasil, em pequena escala ainda, mas já está acontecendo. É uma coisa que aconteceu fora do Brasil, em praticamente todos os países. Pi, obrigado pela presença. Volte sempre, meu querido. Beijo pra vocês aí. Uau! Yamete kudasai! Senpai! Ai, ai. Mas é o seguinte, gente. Falando da história da vacina, então, aproveitar que a gente tem tempinho aqui do Qualify, tá? Aqui no Brasil tá começando a acontecer um fenômeno que já acontece fora do Brasil, em alguns países. Os países que estão tendo muita vacina, Estados Unidos principalmente, mesmo Canadá, mesmo até Alemanha, eles estão começando a bater no limiar de vacina. Que eles compraram vacina pensando na população inteira. E parte da população não quer se vacinar. Seja por medo, seja por não confiar em vacina, seja por achar que já pegou uma vez, não vai pegar de novo, né? Então, tá começando a ter sobra de vacina em alguns lugares. E aqui provavelmente vai ter. Se a gente pegar como base, eu vou usar essa informação, não é minha, essa informação foi colega de trabalho que me passou, mas assim, colega de trabalho bem informada, então eu acredito que ela tenha visto isso, como ela disse que conversou com o infectologista, né, eu acredito que assim, a cadeia de informação seja confiável, tá? Mas por ano aqui no Brasil a gente tem 80 milhões de doses de vacina de gripe, para 200 e, sei lá, 60 milhões de pessoas, ou seja, não dá para todo mundo, e sobra vacina, porque nem todo mundo vai se vacinar. Então, não agora, Ti, não agora. Agora a gente está com menos dose do que gente interessada. Só que mais para frente a gente vai começar a ter menos gente interessada do que doses, né? Porque nosso problema todo de atraso de vacinação, tirando o pontual de agora, que é porque mais uma vez resolveram atacar a China, porque não tem mais o que fazer da vida, esquecem que a gente depende da China para tudo. Né? A gente vai ter vacina, né, em quantidade razoavelmente suficiente para um percentual razoavelmente interessante da população. E aí, essas pessoas que não querem se vacinar e que não vão se vacinar, vai chegar num ponto que assim, eles vão conseguir antecipar por sobra dessas. Mesmo entre a população idosa, não foi 100% que se vacinou. Mesmo na área da saúde, não foi 100% que vacinou. Liberaram aqui em São Paulo para os professores, para os policiais. Não foi 100%, muito pelo contrário. Tá? Então é isso. Daqui a pouco vai começar a antecipar a vacinação para todos os grupos, quando tiver, logicamente, as vacinas, mas por desistência daquelas pessoas que foram chamadas para aqueles grupos e não foram. Tá? É isso. E nisso a gente fica se contentando à base de contentment.
Sigam se cuidando. É só que eu digo para vocês todas as noites. Se eu não falo, eu penso, mas na maioria das vezes eu exteriorizo. Se cuidem. Não relaxem. Sabe aquele barzinho com os amigos? Não vão. Aquela reuniãozinha. Mas são só esses meus amigos. Eles se cuidam. Não vão. Ah, mas são só esses meus 5, 6 parentes porque eles se cuidam. Não vão. Tá? Porque assim, Lady Murphy. Um desses caras não vai ter se cuidado. Ou vai ter encontrado outras pessoas que ah, não sei fazer. E dá merda. Tá? Se cuidem. Porque vida a gente só tem uma. O ano passa, a vida. Se passar, já era. Are you drooling? And I'm not sorry. Good. Exatamente, cara. É isso aí, sabe? Todo mundo vai poder fazer. Todo mundo que quiser vai fazer. Todo mundo que não quiser não vai fazer. Vai demorar um pouco, mas eu acredito. Assim, seja pelos números de vacina contratualizada e ritmo de vacinação com tendência de crescimento quando chegarem os insumos. E, eu acredito que até o fim do ano esta merda esteja controlada. Não por política, não por milagre, mas porque o pessoal que não se cuida vai pegar e aí vai... Né? E aí vai ter menos gente suscetível a pegar à medida que tiver mais gente vacinada. Entenderam? Não posso falar de coisa. É meio pesado pra falar aqui na live. Então não vou falar essas coisas, não. A live é maior de 18, mas eu não preciso também jogar bomba pra vocês. Então, Pi, a segunda é um reforço. Ainda mais a vacina de vocês aí, que vocês estão entre... Carlos Leite é um sabe. Ah, garoto! Obrigado, Loganzinho! Nossa, muito obrigado! Mais um... Sub. É quase que o Scooby-Doo, sabe? Scooby-Doo! Valeu, cara! Vocês sabem que, assim, a presença de vocês aqui pra mim é super gratificante. Quando vocês se inscrevem no canal, gente, eu me sinto mais gratificado ainda. De coração. Porque, pra mim, muito mais do que o dinheiro na inscrição. Significa pra mim que, assim, vocês estão curtindo o que eu tô fazendo. Vocês estão gostando do que eu tô fazendo. E vocês estão apoiando. Porque a inscrição, o beat, o follow... São formas de vocês demonstrarem apoio. Olha, tá legal, eu tô gostando, tá me divertindo. Continue fazendo. Pra mim, é um sinal verde pra eu continuar. Tá? Lembrando que vão ter horário novo a partir da semana que vem. Questão de trabalho. Tá? É um horário que, assim, normalmente eu tô mais animado, porque eu tô menos cansado. Eu tô com menos sono, não tô bocejando enquanto falo. Desculpa. A maioria de vocês vai estar ou trabalhando, ou saindo do trabalho, ou chegando em casa. Então, obrigado. Então, é um horário bom para fazer muita coisa. É um horário bom. Às vezes você tá no trabalho cansado, tá naquela correria, aquela confusão toda. Tudo que você quer é, tipo, finalzinho do expediente, assistir alguma coisa, começar a ver. Ou acabou de chegar em casa, tipo, tá cansado, quer se distrair. É esse horário que eu vou estar por aqui, fazendo companhia para vocês. E eu espero que seja bem proveitoso. Ei, Ru! Seja bem-vinda! Muito bem-vinda! Caralho, o Psycho realmente passou de 1 milhão, mano! 1 milhão e 50 mil! Caraca, meu! And his name is John C. Mano, o Dave tá mandando 100 mil, o Psycho tá mandando 50. Caralho, mano, vocês estão apostando muito. Como é que tá o top disso aqui? 1 milhão? Os dois passaram de 1 milhão!
Se apostar win, vocês perdem. Mas, ó, gente, apostas liberadas, 52% de vitória aqui, porque eu ganhei a corrida passada, e se eu perder essa, vai cair pra 50%, ó, de novo. Deixa eu botar o carro na pista aqui. Good luck, everyone. Meu famoso good luck, have fun. Vou botar aqui no Session Best Lap. É, exatamente. Se vocês apostarem win top 5, vai ser crash. First gear, sempre. Essa foi excelente, né? Que marcha foi que vocês largam aqui nessa corrida? O primeiro ou o segundo? O outro respondeu R de race. Na verdade, o R seria o ré, né? R de reverso. Cara, eu espero que não seja crash. Ó, o 652 que fez cagada naquela outra corrida tá aqui na pista de novo. Lap 1 crash, pois é. Cara, mas se der lap 1 crash, eu paro, conserto o carro e saio de novo. Temos um fast repair, gente. E assim, eu já me recuperei em corrida daqui de uma volta atrás pra ganhar. Eu tive uma corrida no Texas. Eu cheguei a ficar duas voltas atrás. Well, os caras morreram, eu ganhei. Então, assim, nunca diga nunca. Deixa eu desviar do cone. Porque, assim, eu adoro matar o cone azul, porque vida de cone azul não importa. He picked up a rider. Tá? Mas o Indy, ele tem um problema. Se você bate no cone, o cone gruda na asa dianteira e atrapalha a aerodinâmica. Take a picture of that, Ron. What am I looking for? That guy kicked that cone out in that car in front of me. Caught it. About to go green. Stay focused. Oh, Ron tá ali na minha frente. É o carrinho 90. É o amarelo com vermelho na frente do 7 aqui, que também é amarelo com vermelho. É o segundo amarelo com vermelho ali. É um cara que sempre anda forte, sempre leva pra o lado dos outros. E atrás de mim, nesse vermelhinho no retrovisor, tá o Swenson, William Swenson, velho conhecido, velho conhecido. Super rápido, super limpo. É porque, mataram um colega aqui. E eu passei num three wide na curva 1. E foi o 652 que fez bosta na corrida passada. Cara, tem os caras que... É telegrafado que vão fazer cagada, sabe? Pois é, e olha, passei ileso, hein? Que é o mais importante. E não tô gastando pneu, que agora... Essa corrida aqui vocês já viram, né? O segredo é não acabar com o pneu. Eu tô a 2,5 do líder. O problema é o seguinte, quando a gente economiza pneu, os caras vêm chegando feito um foguetinho, tipo esse doido do Napa aqui. Às vezes eles passam limpo, às vezes eles passam batendo. O risco é esse, quando eles passam batendo. É o Napa Auto Parts 8. Eu saio com eu com 20. Pô, Saico, obrigado, querido. Nossa. Beat! Yamete kudasai! Dude! Eu vou gravar um áudio desses. Só pela zoeira. Pra homenagem aos Tanaka. Cara, obrigado. Eu não vou poder comemorar muito mais agora, agradecer direitinho. Porque senão eu vou bater o carro. Mas, beats! Pois é, o Kamui, eu uso. Mas acabando a corrida, eu te mostro por quê. É importante usar. Não é... Uh-oh. Tipo, não é frescura.
Senta a bocha, senta a pua, já diriam os pilotos da aeronáutica. Os meninos Fittipaldi lá, o Enzo, o Emo, essa galerinha, eles têm canal aqui na Twitch, Dave. O 8 precisa escolher um caminho e parar de me bloquear desse jeito, né? Senão, vamos pro saco. E o Tonini aqui do meu lado não é exatamente confiável. Eu não quero ele muito tempo do meu lado, não. Não, tá aqui não, o Pi. Ombro é onde eu menos sinto dor aqui. De verdade. É na sala da bata, na bata da sala, na sala da bata na sala do... Cara, eu não consigo entender o que eles falam. Ah, eles estão live no canal da Claro? Tá. Não sabia que eles faziam na Claro também. Opa, seja bem-vindo, Mauri Pivoto. Aqui, tranquilamente, economizando gasolina. Gasolina não, é. Economizando só o pneu mesmo. Eu ando perto do muro, mas não muito. E eu tô tentando manter distância aqui dos colegas do lado, especialmente o 8 do Napa aqui. Ele não parece muito confiável. Vou passar aqui o Brian Jenkins, que é velho conhecido também. Sei que dá pra passar. Viu o podcast do Rubinho? O que que tava tendo de bom lá? O Binho é fã fervoroso do iRacing, tá sempre correndo aqui, já peguei sessão com ele. Já peguei sessão com o Dudu também. Ó, lá vem o doido do Napa. Cara, ele vai subir e vai pegar o 5. Ou vai trancar o 5. Tá? E eu vou passar os dois, porque eu não quero ficar nessa brincadeira, não. Eu prefiro fazer uma volta por baixo. Pois é. É, então, na verdade, o Rubinho nunca teve nenhum problema lá na Tamburello. Ele teve problema na mesma pista, né, que foi 2 dias antes. Mas ele saiu voando na variante baixa. Né? O Rubinho quase morreu ali. Vou deixar o 8 se jogar por baixo. Sim, ele ficou apagadão, né? O Rubinho, quando ele bateu, ele ficou desacordado, ele engoliu a própria língua, e aí ele não conseguia respirar, foi isso que deixou ele desacordado. Quebrou o nariz, machucou bem o braço, né? Mas foi salvo lá. O resgate dele foi... Não me prensa, obrigado. Foi perfeito, né? Porque se não chega a equipe médica logo depois para desobstruir as vias aéreas dele, esquece Rubinho, né? Agora, essa questão que ele fala, que ele não lembra de ter... assim, pode ser um pouco de trauma dele, né? Porque ele chegou a dar entrevista do hospital, ele deu entrevista, ele tava com a TV acompanhando ele. Como você engole a própria língua? Pensa num impacto que você vai de 250 para zero e tudo que isso pode fazer com o teu corpo. É assim que você engole a própria língua, é complicado. Foi consequência direta da batida. Ó, ao 5 fazendo bosta. Thanks, Peter. Espero que ele não faça a mesma coisa comigo agora. Vamos lá, tô em terceiro, um segundo e meio do primeiro.
É, a pancada dele foi seca. Tipo, na hora que ele bate na ponta do guarda-reio, que mais um pouco seria pior, aí ele não sairia vivo do carro, né? Se ele passa um pouquinho mais pra cima, ele não bate no, na barreira de pneu. Ele bate no alambrado e vai para dentro da arquibancada. Né? Mas na hora que ele bate no pneu, o carro praticamente para, instantâneo, e sai capotando. Tá? Aí você tem muitas forças atuando ali, em várias direções, né? Primeiro pra frente, depois pros lados, com a capotagem, a língua foi pra dentro. Ó, o Ron tá fazendo o traçado dele, e acho que ele vai tentar levar até o fim sem parar. Normalmente ele para aqui na metade da corrida. O cara tá começando a escorregar já. Porra, na metade da corrida já tá escorregando? É, foi campeão da Stock, ganhou 2 corridas do 1 milhão, se não me engano. Cara, o Rubinho é dos caras mais versáteis que tem e rápido. O cara tá com 50 anos de idade e continua andando pra caralho. Nossa, eu vou jantar os dois primeiros numa tacada só. É, o Ron foi pro box também. Então, na Indy, cara, ele pegou uma equipe, né, pequena, né, não teve muito tempo pra se adaptar. Mas mesmo assim, ele andou bem pra caramba nas corridas que ele conseguiu. Tipo, ele claramente tava andando mais que o carro. Ó, esse colega que eu passei, aqui no verdinho, verde-limão, tem mais i-rating que eu, hein? 3 mil e pouco, o colega. E ele vai pro box. Beleza, eu fiquei na pista, o 5 ficou na pista, tá virando uns 3 décimos mais lento que eu, e tá 1,5 segundos atrás. Então agora, é assim, é eu... vai ser tipo a primeira corrida, só que sem o 28, tava muito rápido ali. Vai ser a mesma história. Vai ser controlar o pneu, tentar não gastar o pneu, né? E correr contra o muro. Corrida sou eu e o muro agora. Se o muro ganhar, eu perco. Pois é, olha, se a Ferrari não tivesse colocado algumas coisas daquele jeito como colocou, ele tinha total condição de ser campeão um ano lá. 2003, ele tava no fino. Eu diria que ele correu 2003 melhor que o Schumacher. Tanto que assim, se o Schumacher foi campeão no fim do ano, ele pode agradecer o Rubinho, porque se o Rubinho não ganha aquele GP de Suzuka, o Raikkonen que tava atrás dele termina em primeiro, Raikkonen campeão. Entre outras coisas, né? Aquela vitória do Rubinho em Silverstone 2003 foi tipo de tirar o chapéu e mais um pouco. Você tira o chapéu, tira a camisa. Então, oh, Mauri, puxa, tá puxando muito pra dentro. Porque assim, à medida que o pneu vai ficando gasto, o carro escorrega pra dentro na saída da curva. Então, eu tô mantendo o carro em sexta pra ter menos tração, menos força sendo aplicada nos pneus, para ter menos giro de roda na saída da curva com o pneu gasto. Eu sei que eu perco velocidade com isso, né? Eu venho com menos ação nas retas, mas eu prefiro. Meu, eu não tenho como fazer curva por dentro, idiota, do 8. O 8 é o terceiro colocado uma volta atrás e vem me passar desse jeito. Pois é, era pra ele ganhar aquelas 24 de Daytona. Era dele, né? Andou super bem nas 500 de Indianápolis. E acho que foi a primeira corrida dele em oval, inclusive. Não tenho certeza, foi 2012, cara. Tem tipo 9 anos, eu não lembro. Mas assim, Rubinho é um dos caras que eu tenho uma puta de uma admiração. Pelo piloto, pela pessoa, pelo que ele passou.
Então, o setup meio alienígena. Era um pouco diferente do set do Rubinho, mas inclusive ele chegou a copiar. Pediu pra usar set do Rubinho. Meu Deus do céu, o que vocês estão fazendo, cara? O que esse doido do 30 tentou fazer? Tipo, destruir minha cabeça? Então, em quinta, se você ficar em quinta o tempo todo, mesmo que você vá pela linha de cima, você vai sair voando. Opa, seja bem-vindo, Bora TV 4960. Ou Bora TV. A maldita escorregada de sair de curva. Espero que o 7 não me leve junto na hora que ele perder o carro de novo. Falei que ele ia perder o carro de novo? Isso porque assim, ele tá com 4 voltas de pneu a menos que eu. E não tá conseguindo controlar o carro. Ai, ai. Só mais 6, vamos. 6 voltas pro fim, vamos que dá. Cara, será que eu... Acho que vai ser a primeira vez que eu vou colocar 3 vitórias seguidas nas 3 primeiras corridas da live. E eu não devia ter falado isso agora. Ah! E alguém morreu e ficou preso no alambrado. Hip. Ok, eu tenho 18 segundos pro segundo colocado. Eu só preciso não fazer merda. Nessa altura. É só isso que eu preciso fazer. Tipo, eu posso levantar o pé, sossegado. 4 voltas pro fim. 20 segundos de vantagem. Eu posso perder 5 por volta, eu tô perdendo 2. 2 pra mim, eu tô virando mais rápido que o segundo, né? Então assim... É não fazer cagada, não bater e não ser batido. Só isso. Dirigir feito vovozinha. Como assim você apostou seu... Léo! Não, Léo! Não, não é assim, Léo. Aliás, eu preciso de um som desse de não é assim. Três voltas pro fim. 21 segundos de vantagem. O problema é que, assim, o número 7 tá virando mais lento que eu, tá logo atrás, ok. Ah, o Swenson tá vindo atrás de mim, mas o Swenson é de boa. Por mais que ele esteja mais rápido, bem mais rápido, né, é o Swenson, ele não vai fazer nenhum tipo de cagada pra me matar. E eu vou deixar ele passar super sossegado. Go for it, man. Thanks, William. O cara é super gente boa. Eric, you're just a total jerk. Avisou que ia passar, por onde que ia passar. Só não posso ser pego naquele carro sendo catapultado ali na frente, né? Não serei. Ok. E final lap, já diria Ayrton Senna. Shut up, nerd. Adoro isso. Final lap. E só... Os 3 primeiros na mesma volta. Dei volta na galera do quarto pra trás. E 3 corridas, 3 vitórias. Aê! Kevin! Kevin! P1, alright. Excelente! Pilotou muito! Parabéns! Quase que eu não consigo registrar pra picape, hein? Tive que registrar agora, durante...
Nessa volta do cooldown tinha 25 segundos para fazer isso. You're the best fans ever. This is the biggest crowd we've ever had. These guys have been amazing. The fans are the best I think I've seen around the world. Nossa, suando. Fazia aqui a troca de... Congratulations, Fernando. Thanks, William. Thank you. Who? We're not related, Ron. And he almost took me out as well. Nossa, todo mundo xingando aqui o Tonini, que é brasiliano. Opa, boa noite, Amaury. Volta sempre, cara. Volta aí, a gente bate papo. It's a motorhome, Junior. Modern invention. Modern invention? Tava batendo papo ainda com o Ron. Tava rodando mal. Since, like, forever. Yeah, but humans have Geico to protect them. Something goes wrong, they're covered. What do we have? What could go wrong? Deixa eu já entrar aqui, que senão eu vou perder a próxima corrida. Mas Kamui, é o seguinte. A feather. Kamui tá aí? A feather. Kamui, presente-se. Fora da luzinha. That's no duck, Daddy. That's a vulture. Geico for RVs. 15 minutes could save you 15% or more. Isso de luva. Tá? Sem luva é pior. Bom, é nas duas mãos. Eu não sou ambidestro, só pode ser do volante. Crianças, temos meninas aqui no chat. Por favor, comportem-se, comportem-se. Rafa, desculpa. Peço desculpas pelos meus amigos. Tá? Não, não é, gente. Ó. Inclusive é o seguinte, eu fico com feridas aqui na mão. Especialmente aqui, ó. São duas bolhas. Calos, bolhas. Eu tô tentando dar um jeito aqui. Tava vendo até vídeo ontem sobre como... Como tentar reduzir as bolhas, né? Bolhas e calos. O cara recomendou duas luvas. Tipo, literalmente, bota uma luva menorzinha, bem justa, e uma segunda por cima. Assim, o único jeito realmente de não estourar a mão é o volante firme. Eu, tipo, abraço o volante, porque o carro fica brigando o tempo todo, né? E ele fica tentando escapar, especialmente a traseira no final da corrida. Se você não fica bem firme ali, você não pega o pequeno movimento que ele faz e aí o carro vai embora. Sabia nem que vocês se conheciam, o Rafa e o... Falem mais sobre isso. Não sabia que os senhores se conheciam. Tudo bem que assim, a Rafa é lá de 1800 e Cosplay Brasil, né? Mas não sabia não. Sim. Uh-oh. Acho que eu dei morte F4 sem querer. É, crescer é um pouco relativo, Kamui. Né? Porque ela não cresceu muito. Vixe Maria. Ok, gente. Tá, não precisa...
Não precisa entregar a sua idade. Horta Braço Duro é um novo seguidor na Twitch, né? Horta bate o carro pra gente perder as apostas, é um novo seguidor na Twitch. E assim por diante, né, Rodrigo? Cara, por isso que eu não coloco esse negócio pra leitura de novo seguidor, viu? Porque nosso amiguinho Salvino faz isso, e aí brota aquele povo lá, Felipe Salvino ruim de roda é um novo seguidor na Twitch. Felipe Bração é um novo seguidor. E aí outros nomes esquisitos, né? Cara, o Enta, a gente tá... Boa parte aqui do chat tá mais perto do Enta do que de continuar no Inta. Eu só não sei como que eu dei um Alt F4, se na verdade eu apertei F4, sem o Alt. Mas devia estar travado no teclado ou coisa parecida. Passamos de 100%! Somando bits com subs, com followers. Yay! Agora que eu consegui ver. Bebi. Preciso parar de falar e beber, né? Gente, pra comemorar, temos um minuto pra decidir. Qualifying ou não qualifying? Ah, Rodrigo é bebê. Rodrigo não conta. Um voto pra qualify. Tem 30 segundos pra decidir. Qualify, 2 votos. É a truck aqui em Charlotte. Ó, cá em cima aqui na tela, perto do mapa, é a Silverado, né, em Charlotte. Qualify, ok. 3 votos pro Quali, vambora. 4 votos pro Quali. Agora... Só se esse negócio virar, mas acho que não vai virar. Mesma história, então, da primeira corrida, né? Quer dizer, da segunda corrida da noite, primeira aqui. Pica-pona. Tá? Colocar todas as fichas na segunda volta. Atenção, muito amor e carinho. Vai dar tempo? Vai. Temos... Vai ter uma margem de, tipo, 15 segundos ainda. Então tá bom. Vambora. Agora é pé na tauba. E vamos que vamos. Última corrida da noite. Bisteca refrescada e pé na tauba. Deu uma escorregadinha leve de traseira ali, mas acho que não comprometeu a volta. Deve dar pra vir na casa de 30.9. Deve vir 30.9. 30.970. E... Poli! Yay! Uhul! Nice lap, Mr. Norton! Oh, thank you, sir! Oh. Pole position! É isso aí. Não tenho som de pole, boa ideia. Gente, últimas apostas da noite. Caramba, cara, eu tô vindo pra 104... É a 105ª vez que eu corro nessa pista com esse carro. Meu Deus, como é que eu não enchi o saco ainda? Ô, Camuizinho, obrigado, cara. Assim, eu sei que eu não sou o top dos top do top das galáxias. Eu não sou nem perto disso. Né? Se me colocar no grid com os caras que correm pra valer, eu termino em último. Mas eu tenho que fazer direitinho. Vai copiar o que eles fizerem, tá ótimo. Nice lap, Fernando. And his name is John C. Thank you, Brandon. Ai, ai. Good luck, everyone.
my connection completely went south. Just in time for the race. I probably went south, but... Bruno High Roller. 250 mil do Dave. Meu pai, o cara tem 1 milhão. Ou mais, não sei se ele ganhou na corrida passada. E chega metendo 250, cara, na vitória. Mano, vocês estão chutando balde, cara. Vocês têm muita grana pra apostar. Preciso dar um jeito nisso. Começar a cortar a graninha de vocês. Vou fazer que nem os planos do governo do Brasil. Começar a cortar zeros. Mentira, eu vou fazer isso não. Vocês ganharam limpo, na pista, merecidos. E tem todo o direito de exibirem seus milhões. Sabe que assim, eu tava vendo a live do... Não lembro de quem. Mas é um streamer de iRacing que corre mais tempo, né? E tinha uma galera lá com tipo bilhão. Eu falei, cara, como assim alguém tem bilhão, mano? É impossível, não, foi... Não, não é. Tipo, tô vendo 1 milhão na minha. Eu. Já tem gente com 1 milhão. Porque você só ganha muita grana, assim, com vitória. Porque é o que paga muito. Top 5 até paga bem, mas vitória é o que paga, assim, a ponto de alguém conseguir chegar na casa de 1 milhão. Então, porra, me sinto feliz, cara. De verdade. Só tenho dinheiro aqui, me deixa ser feliz. Tá ótimo. Catch the pace car. Mentira. The pace car is in. E pé na tauba e vambora. É o contrário, Rodrigo. É bet win 10 mil. Agora o que eu vou tentar fazer é o mais difícil. Eu vou tentar sair na frente, abrir vantagem e não gastar pneu. Então assim, é pé cravado 2 voltas. Então, é difícil o Rod. Porque o que acontece? Eu não posso perder o controle do carro nessas escorregadinhas que ela dá na curva 1 e 3. Ele escorrega um pouco mais nas primeiras voltas. E aí, a partir daí, eu começo a guardar um pouco do pneu. Mas nas primeiras 2 voltas, eu chuto o balde para abrir um pouco de vantagem. E aí eu vou controlando, né, a vantagem, aí sim guardando o pneu. Só que assim, no instante que você começa a guardar pneu, os caras chegam. Só que eu quero que eles, pra chegarem, que eles gastem o pneu chegando. Tipo, que ele enterre o pé no acelerador pra tentar chegar perto. Essa é a estratégia. É tentar abrir, gastar menos e fazer o de trás gastar mais. Sem que ele fique perto o suficiente com o pneu novo pra tentar um ataque... E que compromete a estratégia da corrida. É um xadrez a 200 e poucos por hora. É basicamente isso. Ó, tô com 0,5 segundo de vantagem pra ele. É uma vantagem cômoda. Não é, tipo, maravilhosa, mas... Dentro dessa proposta de corrida, só que assim, eu tô vendo pelo retrovisor que ele tá fazendo uma linha mais aberta pra poupar pneu. Ele não tá fazendo uma linha mais fechada. Só que como ele tá saindo muito rápido, ele tá fazendo a linha mais aberta, só que ele tá fazendo de pé cravado. Ele não tá guardando os pneus traseiros. Ele tá guardando o pneu dianteiro. E só. Esse é um ponto importante do Ti. O que mais tem a gente fazendo bosta? Tipo esse colega aqui na minha frente. Né, que é o 23º colocado e não consegue manter o carro em linha reta. E aí eu tenho que, tipo, fazer um traçado todo errado.
perca o tempo, né? O Brian Jenkins chegou perto para tentar. Ah, o outro estacionado no meio da reta. Mandando o pneu pro El Psycho. Pois é. Só que agora eu vou tentar dar uma cuidada aqui, ó. 19 no muro sozinho. Aqui na minha frente o 13 balançando para lá e para cá. E tipo, não sai da frente, ó. Aí eu perco tempo e o Jenkins não perdeu esse tempo. Ele não teve que tirar o pé na saída da curva. Então ele vai grudar aqui. Slow cars, lap cars, go high, please. Ah, o 18 abriu e aí fechou em cima de mim agora. E como eu não confio nesses caras, eu acabo tendo que, tipo, dar muito mais espaço pra eles na hora de passar do que eu gostaria. Mas olha, por enquanto tá indo bem, 17 voltas pro fim, não gastei tanto pneu. E o Jenkins aqui atrás, pra quem acompanha o iRacing, sabe o quanto que os iRatings refletem, muitas vezes, a capacidade dos caras, né? O meu é 2.6, né? O colega aqui atrás é 4.3. Na teoria, era pra ele estar na minha frente com sobras. Alguém morreu no muro ali. Alguém morreu tão bom no muro que voou pra fora do autódromo. Caiu lá na ribanceira. Thank you, number 19, for wrecking the race. Oh, claramente o Jenkins está poupando o pneu. Tipo, eu tô vendo o que ele tá fazendo aqui. E agora, qual que é a minha estratégia? É tentar poupar pneu também. Logicamente, né? Só que até mais do que eu pouparia antes. Porque eu tô vendo o que ele tá fazendo. Ele tá armando para me passar na saída da 4 e tentar dar um bote na 1. Ele economiza muito na 1 e 2. E vem com tudo na 3 e 4. Vê que assim, 1 e 2 ele faz bem aberto, bem lá por cima. Então o que eu vou tentar fazer? Atrapalhar esse plano dele. E aí, como que a gente atrapalha? Saindo bem da curva 3 e 4. E aproveitando que ele tá perdendo tempo na 1 e 2, eu faço aberto também a 1 e 2. E aí eu convido ele a colocar o carro por baixo e gastar pneu fazendo isso. É, estratégias, né? Tem mais 13 voltas pela frente. Só que assim, é um cara, na teoria, bem mais rápido que eu. Eu já corri com ele várias vezes. Ele é mais rápido que eu. Então não vai ser fácil essa. Vai ser tipo a primeira. A primeira aqui, né? É um cara que anda rápido. Vai ser difícil manter atrás. É, tipo isso. Mind Games a 270 por hora. Subindo! Felipe Conrad é um novo sub. Obrigado pelo resub, meu querido. Seja muito bem-vindo. Última da noite e última nesse horário da noite. Horário novo lá no topo. A partir de semana que vem tá confirmado mesmo. Uh-oh. You dumbass. Mataram a mim, o líder, e acabou inclusive o motor. O carro não sai daqui. Acabou comigo, acabou com o Jenkins e morremos os dois. Ô Gambito, mas obrigado por ter vindo, meu querido. A presença de você aqui, de você. Yep. Sounds about right. Yeah, I was in sixth, now I'm in third.
I'm standing on the outside when you guys come by. Pois é, mataram a gente, mas tudo bem, daqui 30 segundos a gente sai. É um reparo rápido das corridas não oficiais. Tá na casa. Agora não. Não, ó, eu tava fazendo a minha parte, gente. E assim, quando eu vi a confusão, eu escolhi o único lugar que dava pra passar, só que ele desceu um pouco mais. Aí me matou. Não vou trocar pneu, vou sair de pneu velho mesmo, pra tentar perder menos tempo aqui no box. Man, that guy just stopped right in the middle. Yeah, he did. Já todos instalados. I got taken Promessa é dívida. Falei que ia botar pra essa live, todos os requests estão aqui. Inclusive, hoje não, que caberia bem aqui no, nesse momento. Very fun times. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Hoje sim! Is this like the track and everything so different from last time we were here? Pois é. E aí caí então de primeiro para décimo primeiro, duas voltas atrás. Faz parte da vida. Eu ia para uma noite perfeita com quatro corridas e quatro vitórias, mas tipo, acho que nunca isso aconteceu. Então, aliás, acho que nunca consegui três seguidas. Então já tô feliz. A noite já foi boa. E assim, a menos que tenha mais batida, é 11º ou pra trás, né? Porque o 10º colocado tá na mesma volta do líder. Então... Go on, 21. É, preciso tirar duas voltas dele. Hoje não! Hoje não! Hoje sim, faz parte da vida, gente, olha. É você, eu acho. Teoricamente tá liso aqui. Deu? Tá dando mesmo, olha. Dei um alt-tab aqui no OBS, tá dando umas engasgadas. É. Eu vou rever algumas coisas. Eu vou ter que entrar num modo mais light pras próximas. Cara, o Dave tá com 2.8 milhões. Meu Jesus. Pois é, porcaria de PC inútil. Tá na hora de trocar. Perdi menos na última, pois é. Nossa, tá dando uma travada mesmo aqui. Tipo, agora travou até aqui no jogo. O jogo deu uma piscada assim. Isso não é comum. Ainda mais uma corrida dessas aqui, que é uma corrida light, com poucos carros e todos idênticos. Não é comum, tem algo errado aqui que eu vou ter que investigar. E pior é que o uso de CPU tá baixo, tá em tipo 12%. Era pra tá assim. Não, mas é aqui, tipo, o FPS tá caindo pra 57, 59, 52. Pode ser. Pode ser o disco. Porque o... É, pode ser. Eu vou dar uma olhada nisso. Tipo, 13 foi sozinho no muro, voltou e me matou. Antivírus não, porque eu não uso essas porcarias. Não faço nada que coloque o bichinho em risco, então não precisa. Mas eu acho que pode ser o disco sim, viu? Porque o disco que grava a live, né?
é o mesmo onde ficam todos esses sons, é o mesmo que fica, pode ser às vezes o I.O. dando sobrecarga, né? Eu vou dar uma olhada, porque não é de CPU, tá? o pico aqui. Go high. É. Não tem nada esquisito. Por exemplo, o OBS está dando 20%, o iRacing está dando 30%, quer dizer, tem sobra, né? E ó. O ó. E ó. Erro de I.O. é o ó. Então, o único navegador aberto, Kamui, é o Opera, aquele Opera GX, só para rodar os PHPs que atualizam as informações aqui na tela. Eu vou dar um... Quantas janelas tem abertas aí? Ah, eu fechei porque tá frio, né? Ah, mas o senhor tá vendo a luzinha acesa? É, tô. São duas lâmpadas. E assim por diante, né? Não, aqui tá sendo tranquilo, gente. Não tá sendo problema. Olha só. Eu acho que meu carro pegou fogo, olha. Deixa eu afastar aqui a câmera. Tipo, eu acho que meu carro deu F. Assim, só acho. Very F. Tá. Tá pegando fogo, bicho! Não, gente, mas olha, o problema tá sendo o seguinte. Eu acho que tá sendo no disco, porque até aqui nessa tela, que é só o intervalo, que é tipo super leve, super tranquila, sem o jogo aberto... Tem hora que tá dando umas engasgadinhas, assim, meio besta. Eu vou dar uma defragmentada aqui no disco, coisa padrão. Né? Porque é um disco que fica com muita coisa pesada, entra muito arquivo, sai muito arquivo, né? For the hole! Mas, gente, olha. Agora que terminamos a última corrida da noite, eu só queria falar algumas coisinhas pra vocês. Essas eu não posso fechar, cara, senão... Né, tipo... Não sei mais onde eu tô, sabe? Vou ter que abrir tudo de novo. E dá trabalho abrir tudo de novo, né? Tipo, Ctrl Shift T não foi inventado ainda. Para abas anônimas. Tá bom, mas olha, gente, vamos... Falar três coisinhas só, gente. E aí a gente encerra aqui. Enquanto isso, eu vou abrir o Chromium. Para ver o que a gente pode fazer ao final. Mas é assim, gente. Coisinha número 1 é aquilo que eu não posso esquecer de falar. A partir de semana que vem, então, por favor, desculpem, mudança de horário, questão de trabalho, tá? 5 horas da tarde, tá? 5 da tarde eu tô por aqui. Provavelmente eu vou ficar nesse horário, eu não vou mudar o horário de novo, né? Se precisar adaptar, vai ser pra tipo 5 e meia, 6 horas, mas assim, entre 5 e 6 da tarde não passa disso, tá? 2 horinhas... Talvez eu acrescente mais um dia na semana, é possível, vai ser estudado, vai depender muito de como fica a organização de trabalho. O que eu sei é que eu vou ter uma mudança no horário de trabalho. Agora, a frequência está sendo discutida ainda. Eu vou voltar para o presencial. Há uma possibilidade de ser em forma de revezamento. Dependendo de como ficar o revezamento, eu posso ficar em 2 ou 3 vezes. Eu vou voltar apenas presencial, não mais home, né? E tem uma possibilidade que seja revezamento. Então seja presencial um dia, home no outro, mas não o que eu estou fazendo hoje, que é o home mais office. Que é por isso que eu estou fazendo esse horário, né? Porque até as 8 da noite eu estou no office. Até as 4 da tarde home, até as 8 no office. Tá? Então vai dar uma melhorada para mim, eu vou ficar menos cansado. Então mudança de horário, ponto número 1. Ponto número 2, convite a todos, gente. Sábado, 3 horas da tarde, 6 horas de Le Mans, aqui no canal, corrida de revezamento, eu não vou correr às 6 horas direto, tá? Vai ser com o Dallara LMP2, eu, o João e o Paulo, nosso Dallarinho aqui da gripe, carrinho fantástico, muito bom, muito bonito, tá? Já volto presencial, é isso aí. Só que vai ser, tá sendo discutido se vai ser presencial ou presencial com revezamento, tá? Altas emoções com o Paulo, porque o Paulo é, tipo, piruta. Ele não perde uma chance de passar os caras mesmo quando não vale a pena. Né? Mas tudo bem. Tá tudo certo. O importante é a gente se divertir. O importante é a gente ser feliz. E eu acho que seremos todos felizes e vamos nos divertir.
E o terceiro ponto que eu queria falar pra vocês, pessoal. Eu vou até mandar um som pra vocês aqui. We've got such a great crowd here, and it's I always want to start by saying a big thank you to all this crowd. I mean, you guys have been amazing. Really a big thank you to all the crowd here. This is the biggest crowd we've ever had. These guys have been amazing. The fans are the best I think I've seen around the world. Assim, a gente brinca com isso, que o Lewis fala isso em todos os lugares, mas assim, eu vou falar com toda convicção. Vocês são o melhor público da Twitch. Eu já vi vários canais, eu já acompanhei outros. Vocês são presentes, vocês brincam, vocês participam. Não tem troll, não tem, sabe, gente cagada. Vocês são as melhores pessoas que tem aqui. E eu me sinto muito grato de ter vocês aqui. Então, eu fico feliz. Eu preciso colocar um do Breathtaking, do Keanu Reeves. Eu vou fazer esse resgate. Tá bom? E, cara, de verdade, gente, obrigado. Obrigado mesmo pela presença de vocês. Obrigado pelos follows, pelos subs, pelos beats. A presença de vocês é o mais especial. Os outros ajudam, são demonstrações de carinho. Mas se não fosse a presença de vocês aqui, eu não tava. Eu cheguei a fazer... Eu comecei a transmitir corrida online pelo YouTube em 2017. Eu comecei, parei. Vim pra Twitch em 2019. Ou era 2018. Era por ali. Comecei, parei. Eu tinha parado. Eu tinha falado pro pessoal, gente, olha, não quero mais saber disso, sabe? Eu tô cansado. Porque eu não tô cansado de ficar aqui. Eu tava cansado de entrar e não ter ninguém pra assistir. Às vezes, uma pessoa, duas, ninguém no chat conversando. E aí eu ficava assim, tipo, em silêncio, olhando pro nada, aquela cara de... Porra, tô investindo esse tempo, tô investindo, sabe? Tentando fazer um conteúdo legal, um layout bacana. E aí veio a virada de ano. Veio uma conversa muito séria com a Mipandi, minha prima. Ela me incentivou a continuar, me incentivou a voltar a fazer. Não desiste. Faz, arrisca, divulga, batalha. Vai dar bom. Conversei com o Davi. Vai dar bom. Conversei com o Tibone. Vai dar bom. E tô aqui. Então, obrigado a vocês três. Particularmente os três. Pelo incentivo, pelo apoio, porque assim, logo depois disso, dessa conversa, eu cheguei nos 50 seguidores, eu já tinha mais ou menos 50, mas eu nunca tinha média de 3 para virar afiliado. Eu tinha 1,08, 0,5 de média. E com vocês aqui, eu tenho passado de 10 toda a transmissão. De verdade. Né? Então... O que eu acho mais bacana, vocês não são um número pra mim. Vocês são as pessoas que estão aqui comigo e são quase sempre as mesmas. E é isso que eu acho mais bacana. Eu consigo conhecer... Fala, Marcelo, tudo bom? Eu consigo conhecer praticamente todo mundo que vem aqui no chat. Sabe? E é gostoso isso. Enquanto der conta de acompanhar o chat, enquanto eu der conta... de conversar com vocês, mesmo que eu bata o carro fazendo isso, eu vou conversar. Porque eu tô aqui pra vocês. Tá certo? Não conheço você, Ramon? Você não é o Marcelo Ramon lá do Instagram? Ramon88, se não me engano? Se não for, aí eu me confundi. Aí foi falha minha. Tá? Mas aí eu acho que eu misturei nicks muito parecidos. Se não for. Ah, tá vendo, ó? Eu acho que você não me conhece, diz Bruno Antonucci, que eu conheço há literalmente 18 anos. Mandei pra ele uma imagem, inclusive, ontem, de uma montagem que a gente fez 18 anos atrás. Tá? Tieto não me conhece. O cara passou uma semana hospedado na minha casa, mas não conheço. Passei também uma semana hospedado na casa dele muito antes. Então, o ACC eu não tenho. Eu tenho o Assetto Corsa original, mas tipo, tá até desinstalado. Mas era bacana, viu? Mas vamos combinar um dia assim. Um dia eu apronto alguma e a gente vê. Cara, corrida de 24 horas é assim. Se não tiver pelo menos 6 pessoas,
Eu não tenho físico pra isso. Eu não aguento. Eu sou honesto. Eu corro... Assim, eu corro as de 12, né? Revezando com pelo menos 4. Então, assim, pelo menos um quarteto, revezando com mais 3. Agora, 24, cara, tem que ter muita gente, porque eu não aguento. Eu não consigo ficar acordado até tarde. Eu caio de sono. Físico de piloto. Eu preciso botar essa figurinha do Salvino, cara, com o físico de piloto dele. Vou dar um jeito nisso. Vou providenciar mais alguma coisa. Não pra sábado, porque é corrida da equipe. Tá, 6 horas de Le Mans, agora no sábado, às 15 horas. Mas pras próximas a gente... É, não, melhor não colocar. Tem razão. Tá bom, gente. Mas é isso. Eu queria só que vocês soubessem disso, tá? Que eu sou muito grato à presença de vocês. Eu sou grato por ter a oportunidade de correr pra vocês aqui. Hoje foi uma noite, assim, de resultados, apesar da última corrida que eu fui assassinado, né? Mas, porra, foram 4 corridas e 3 vitórias nas 3 primeiras, sabe? Então, tipo, o resultado foi fantástico, tá? Mas melhor do que o resultado, a presença de vocês, a companhia, o carinho, 147% de meta cumprida, tá bom? E agora, como eu falei pra vocês, agradeci muito ao Dave, ao Tibi e a Mipandi. Nós vamos fazer uma raid, vamos lá invadir a Mipandi, que tá online agora há pouquinho. Tá jogando aquele Valorant, né? Joguinho de tiro, salvo engano, né? É bacana, é legal, é de tiro. Ela tá lá com 8 pessoinhas, então vamos lá, gente, vamos 15. Quem não segue ela, dá uma olhada. Se gostar, segue. Não custa nada pra vocês, mas ajuda pra caramba quem tá lá. E mencione que vieram aqui na raid do Tio Horta, né? Pode colocar a hashtag Raid Horta ou Horta Racing, como vocês preferirem. Eu não faço questão de essas coisas, não. Mas o pessoal gosta de colocar isso. Então é isso aí. Vambora lá. Invadindo Mipandi, com muito amor e carinho, minha prima, tá? De verdade, tá bom? Um grande abraço pra vocês e até amanhã na live do Ti. E até sábado aqui. Obrigado!